limão você vai deixar dentro? Vou deixar um pouco o peixe com limão pra mim. Tirar um pouco o cheiro forte. É. Ah, tá. Mas então ele não é do tempero, ele é só pra limpar o peixe. Não, ele é só pra tirar o cheiro. Tirar o cheiro, né? Um pouco do cheiro do peixe. Que aí fica. Não fica aquele peixe com aquele cheiro forte, sabe? De maresia, né? É. Esse peixe é de mar, né? Hã? Esse peixe é de mar. É. O camarão pode fazer assim com a casca. É, eu vou só tirar esse aqui, da a cabeça dele, né? Ah, tá. E na cabeça tem sempre uma sujeira. É, diz que é a parte ruim tá aí, né? Em cima da cabeça. Ô, Edilene, o tempero que você vai colocar no peixe pra... Hoje, pra deixar a noite, né? Pra passar a noite, é o quê? Eu coloco alho, só com alho, com o tempero baiano que a minha mãe trouxe. Tempero baiano verdadeiro, da Bahia mesmo. É, da Bahia. Uhum. Aí eu vou deixar ele no tempero da Bahia e amanhã... Nem, não vai um salzinho também, não? Não, esse tempero da Bahia já vem com sal. Ah, já vem com sal. É. Ah, ele tem sal. Tem sal. Então é alho com tempero baiano. É, o alho com tempero baiano. Eu queria experimentar o seu tempero baiano, porque a gente compra um tempero baiano aqui, que eu não sei como é que é, se vem da Bahia ou é feito aqui, né? Não, esse daí é da Bahia. Esse é de lá. De lá mesmo. E você nota a diferença? Já comprou aqui, de saquinho, assim, não? Ah, é muito diferente. É muito diferente? Totalmente diferente. Ele é mais... O tempero da Bahia, ele é mais forte, né? Ele é mais saboroso, não é... Uhum. Porque aqui, às vezes, o povo bota bastante sal e não coloca o ingrediente do tempero certo, né? Sei. Daí fica aquela coisa mais sal do que tempero. Uhum. E a minha mãe, não, ela fez com um tempero lá da Bahia mesmo, que ela tem horta no quintal dela, né? Ah, foi ela que fez? Foi a minha mãe. Ah, tempero é caseiro. Tempero baiano caseiro. Uau. Da baiana mesmo, da Bahia. Vai ser chique, então. E você sabe os ingredientes que vai no tempero baiano lá que a sua mãe faz, não? A minha mãe, ela faz com coentro, cebolinha, salsa, hortelã grosso, hortelã miúdo, que lá aqui o povo fala é a favaca de galinha, né? Hortelã miúdo? Não, o hortelã miúdo é um, né? Sim. Que às vezes, acho que tem pessoas aqui que falam que é, né, Ju? Que hortelã é a favaca de galinha, né? Hortelã aqui, só hortelã. Tem, né? Tem. É, que o nome às vezes é o mesmo, mas a planta é outra, a né? A planta é outra. É. Né? Bom, você tava falando, então, tem o hortelã grosso, daí, né? Aí ela faz com cebola roxa. Ah, tem que ser... Ah, mas então esse tempero, ele é um tempero mais úmido. Ele não é um tempero seco. É, ela bate todos eles no liquidificador. Verde. Mais sequinho, né? Com bem pouca água. Daí, quando tá todo batido, aí ela vai acrescentando sal, né? Que ele fica um tempero molhado. Ele não fica aquele tempero não seco. Fica sequinho. É, igual porque tem a cebola, né? Mercado, né? E tem que guardar na geladeira? Se eu tenho? Não, mas você tem que guardar na geladeira pra não estragar? Não, não precisa. Não. O próprio sal conserva, né? É. O sal, né? A quantidade de sal, né? Uhum. Okay. Nossa, o peixe já tá tudo aí? Tá quase tudo aí. Legal. Os ingredientes da moqueca, né? Além do tempero baiano, do sal. Aí é pimentão, cebola branca e roxa, o coentro, né? Ah, o coentro também, sim. Cebolinha eu tenho, então assim, é um tempero tá, mas assim, mas vai camarão também, não? Vai, aí eu vou temperar o camarão também. O camarão fresco? Temperar ele. Aham. E deixar ele temperado, com o mesmo tempero do peixe, né? Sim. Aí amanhã eu passo ele no azeite de dendê. Aham, uhum. Dá uma refogada. É, refogo ele no azeite de dendê. Quando a moqueca estiver quase pronta, eu coloco ele. Aí você coloca na hora que estiver quase pronta, tá. Vocês falam refogar, vocês usam uma outra palavra pra dizer refogar, não usa, não? Rechear. Rechear. Eu me confundi muito. Baiano vezes. Nunca fala refogar, né? É, fala rechear. Aprende né? A falar quando tá no meio de gente, mas na verdade. Quando tá no meio de gente? Fala a expressão dela. Ah, quando tá no meio de gente,
diferente, né? Que já quer usar as palavras. Mas eu sou baiana e eu não vou mudar meu jeito de baiana, não. Eu tenho muito orgulho de ser baiana. É isso aí. De onde eu vim, eu tenho muito orgulho. Mas é legal, porque aí a gente aprende palavras diferentes pra falar a mesma coisa. Eu gosto, né? Eu acho legal isso. Aí o alho. Esse aqui aí é o cominho baiano. Esse é o cominho. Então vamos machucar com cominho e tempero baiano. Esse é o tempero baiano, que ele, se eu observar ele, ele é bem molhadinho, ó. Tá, ele mas eu vou pedir pra você aquele botar... Aquele tempero seco. Eu quero experimentar esse aí também. Porque eu conheço o tempero baiano daqui, eu quero ver aqui. Não, pera aí, tem muito. Não, você põe... Só pra sujar o dedo, assim, ó. Ele tem... Pode comprar no mercado que você não vai sentir sabor. Tem bastante sabor, é. Bastante sabor, é verdade. Não é só sal, não. Não. Pronto, aí agora a gente pega o peixe da Ju. E vai passar esse tempero. Vai passar em cada pedaço. É, aí eu pego com a mão e vou passando, tá? Não vou dar um corte em cima disso aí, não? Não. Porque quando ele dorme, o tempero penetra, vai. Né? A mesa tá bem temperada. Vai passar uma noite aí. Vai passar umas 15 horas aí, né? É. Nesse tempero. Uhum. E quando tempera de um dia pro outro, pode ter certeza que... Fica mais você gostoso. Come outro tipo, outra qualidade de comida, nunca é igual. Se você pegar uma outra comida, você for fazer uma feijoada, você nunca pode fazer ela em um dia para comer no dia para comer no mesmo dia, sabe? Você tem que fazer a carne, pegar todas as carnes da feijoada lá na Bahia é assim. Tempera as que não é de sal, né? Tempera com tempero verde. Daí você pega, deixa todos temperados, né? E nunca faz, nunca come no mesmo dia. Se você comer no mesmo dia, você tá comendo um feijão comum. Bom, então agora você vai tampar esse peixe e camarão. O peixe e o camarão e guardar na geladeira. Guardar na geladeira. E agora okay. Só amanhã. Então, amanhã, 10 horas eu tô aqui, tá bom? Pode ser. Legal, obrigado. Até amanhã, gente. Até amanhã. Então. Até amanhã. Mas não dá não. 3 quilos de peixe mais a panela. Aí, ó. Essa água dele mesmo. Você vai usar ela? Essa água aí. Não joga fora, não. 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 Essa água não. Isso aí ficou umas 15 horas no tempero, mais ou menos. Ficou isso. E você bota muito tempero. Muito tempero. Sou muito de usar tempero, sabe? É, eu também gosto. Bastante tempero. Uau, você vai botar tudo isso de coentro. Que legal. E moqueca é uma coisa que você não fica lá no fogo pra você ficar mexendo, né? Não, né? Não. Moqueca você tem que deixar ela, né? O peixe é uma coisa muito prático. É, rápido e pessoas fácil. Que... complica o que tá fazendo, porque acha que o peixe tem que ficar ali mexendo, não. Você tem que estar de olho só mesmo pra não... Não queimar só, não, né? Queimar. Não acabar o líquido, né? Ai. Tá chorando. Tô, tive que chorar agora, emoção. Emoção de fazer comida baiana. Ah, o camarão fresco você já temperou de ontem já também, com esse tempero baiano, ontem. Né? É. Aqui é o azeite onde eu vou passar o camarão.
Pronto, aí eu deixo aqui um pouco ele, né? Pra ele refogando no azeite enquanto eu vou entrar. Esse peixe aqui vai cozinhar nesse caldo do tempero ou você vai botar mais água? Não, não vai mais água não. Não vai mais água não? Não. Aí eu vou te perguntar quanto tempo mais ou menos fica esse peixe aí, você tem uma ideia ou não? Não. 15 minutos, 20? Mais ou menos isso. Depois que ferveu, né? Assim? Uhum. Quando ele começa a ferver, porque peixe cozinha rápido. Cozinha né? Muito rápido, né? É. E ele já tá com o sabor do tempero, né? Ele já tá temperado, né? E vai mais alguma coisa nesse peixe ou não? Já tá tudo já, aí, né? Tudo aí. Beleza. Agora então... A única coisa que eu vou acrescentar depois é só o camarão, né? Ah, é verdade. O camarão que você já temperou e deu uma... Uma refogadinha no azeite. Isso. Aí eu coloco ele lá. Tá. Mas é só mesmo pra dar mais um saborzinho. Eu vou colocar o camarão, tá? Eu vou colocar porque aí eu sei que ele vai dar um gosto a mais no peixe. O camarão é muito saboroso, né? Com certeza, nossa. Ainda conheci o dendê, né? Uhum. Que comida maravilhosa. Agora é só comer, Edilene. Só comer. Opa! Vamos lá? Vamos. É que eu vou, primeiro eu vou filmar vocês comendo, depois eu vou pedir pra alguém filmar eu experimentando. Mas é melhor você experimentar logo, hein? Eu primeiro? É, claro. Porque você tem medo de não sobrar? Hã? Por quê? É você que vai sobrar, né? Mas porque eu primeiro? Não, eu prefiro que seja você primeiro. Eu, então vai ser eu primeiro. Ok. Pronto. Aí quem vai filmar eu, você? Juscelino, venha filmar. Você foi eleito câmera. Não tenho muita habilidade não, viu? Mas não precisa ter habilidade. Só segurou. É só você olhar aqui no buraquinho pra ver se eu tô aparecendo. Só isso. Bom, pediram pra eu experimentar primeiro. Uhum. Não sei se é porque eu sou convidado, não sei porque. Também, que né? Comer primeiro. Uhum. Mas eu vou experimentar a muqueca, o vatapá e a quiabada da Edilene. Uhum. E pela cara e pelo cheiro tá maravilhoso. Vamos ver se corresponde, né? Gente, olha que beleza esse prato. Só de colorido ele já enche o olho da gente. Tá ótimo. Divino. Tá divino, é. Ele acertou. Reconheço, né? Edilene, parabéns. Eu agradeço você ter feito essa comida. Que eu queria que você comesse primeiro, pra você me falar se tá com gosto da comida que você come da Bahia. Vou experimentar. Tá bom? Esse vatapá, gente, ó. Agora eu vou sentar, né, Pinhado? Não, eu não vou sentar, agora eu vou filmar vocês, daí. Ah, é? É lógico, eu tenho que filmar vocês comendo, né? Depois eu como o resto. Como tá, Edilene? Tá do jeito que você imaginou? Do jeito que eu faço. É. Do jeito que... Do jeito que era na Bahia. Do jeito que era na Bahia. Uhum. Legal. Ela deixou o peixe fazer. Você falou, né? Bem temperado, né? Super bem temperado, é. Bastante tempero, porque eu uso muito tempero verde, né? É, e dá pra perceber que tem bastante tempero verde. Tempero verde, pois o vatapá ficou verde, né? Ficou até verde, é. Ele não ficou amarelo. Uhum. Os que eu comi antes era tudo amarelo. Uhum.
Eu gosto disso aqui, ó. Era mais a cabeça, misericórdia, né? Misericórdia. E aqui a barba também. No tá ponto tudo, certo, tá né? Tá tudo bom, é. Tudo. Eu queria saber se tinha acertado do jeito que você tinha imaginado. Acertou, né? E combina perfeito com arroz. Ah, é a melhor combinação com arroz, né? Não é? Fora o feijão. É, então, e você não come isso com farinha? Não. Não. Não dá. Porque tem uns baianos que tudo que eles comem, eles botam farinha por cima, hein? Você não. Essa aqui é a comida baiana. Olha. Essa é a legítima. Pode ver, gente, porque eu gosto de comer mesmo, eu... No linguajar baiano, eu boto cocão. Bota o quê? Pocano? É, eu boto pocano, pra voar a tampa do bule. Hoje ele precisa providenciar um prato maior pro seu marido, viu? É. Ele bota pocano aí. Eu boto vai. Mesmo. Eu boto mesmo pra voar a tampa do bule. Tô sentindo. Agora eu vou. Bom, gente, agora bom apetite, que eu também vou comer junto com vocês. Né? Gente, eu preciso fazer um comentário. Eu comi quando tava quente. Agora que tá frio, tá muito mais gostoso, gente. Eu tô comentando com eles aqui. Porque muda o sabor, é outra coisa. Gente, não seja vexado igual eu. Espere pra comer frio. Porque quente não dá, não.